Fala galera, hoje eu tô aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. No vídeo de hoje, um pouco sumida, né, mas tudo bem, trouxe um vídeo pra vocês. Bom, é um desafio que tá bombando no YouTube, que é slime por telepatia, tá todo mundo fazendo. E é esse vídeo que a gente veio fazer pra vocês. E eu trouxe uma amiga que também tem um canal no YouTube. Fala o nome do seu canal, Reis. Maria Clara do Senzinho. E a gente tá com uma barreira aqui, que não dá pra ver nada. Eu fui tentar fazer assim pra eu conseguir enxergar ela, mas não consegui. Então, olha, só quando a gente faz assim que dá pra ver. Aí, então, vamos parar de enrolação e vamos começar logo. O primeiro vai ser cola. Cola transparente ou cola branca. Vamos colocar, Reis. Tá. Ai, meu Deus. Eu chamo ela de Reis, mas na verdade o nome dela é Maria Clara, né? Mas é o sobrenome dela que é Reis. Aí Eu tô colocando. eu também tô colocando. Acho que eu coloquei demais, mas tudo bem. Vamos ver. Agora, gente, o próximo desafio. Desafio não, o próximo troca. Ingrediente. O próximo ingrediente é corante rosa ou corante azul, ó, peraí. Então, vamos Já escolhi colocar. o meu. Eu também já escolhi o meu. Ai, Rei, será que Ai, chega a no Ana pessoal? esqueceu da telepatia. Nossa, ó, junta a cabeça aqui pra gente ver se a gente tá fazendo igual. Ó, gente, a gente tá fazendo assim porque não dá nem pra coisar ali. Nossa, tem que abrir Já o coloquei. corante. Eu ainda não coloquei porque eu tenho que abri-lo. Já coloquei. Eu vou abrir ele. Ai, esqueceu da espátula, Ana. Ah, é verdade. O outro desafio é se a gente vai usar a espátula mole, que é essa que tem a ponta mole, ou a que tem a ponta dura. Eu já escolhi o meu também. Eu vou colocar o corante agora porque eu não tinha colocado. Ai, meu Deus. Quero que fique um azul bonito. Nada aconteceu, gente. Tá? Ela não ouviu. Isso que ela não ouviu. Erro de gravação, tudo bem, ela não ouviu. Ô, gente, esse vídeo não é combinado, então isso que ela tá desesperada de ter falado. Mas tudo bem, né? Agora, gente, a gente vai escolher se a gente coloca a espuma de barbear ou não coloca. Vai entregar um pouco, mas tudo bem. Por causa do barulho, a gente esqueceu disso, mas tudo bem, né? Vai ficar sabendo dessa parte. 2, 3 e... Ai, eu não tô conseguindo. Eu já consegui, Ana. Coloquei até demais, mas tudo bem. Eu sou um pouco exagerada mesmo. Mas vamos lá. Vou misturar. Mesmo que não tenha colocado, mas eu sei que você colocou porque eu ouvi o barulho. Mas tudo bem. Será que a gente colocou a mesma cor? Você já sabe se a gente Não colocou sei. ou não. Eu não sei. Só sei que a minha tá muito bonita. Eu também. A minha também tá muito bonita. Mas eu acho que eu vou colocar mais um pouco de corante. Porque não Deixa eu tá, ver como que a minha tá. não tá na cor que eu quero. Vou colocar Nossa, agora ficou muito lindo. Gente, olha isso. Eu amei. O meu já tá bom, o meu ficou bonito. Ficou muito bonito. Bom, gente, agora a gente vai escolher se a gente coloca hidratante ou se a gente coloca o shampoo. Já escolhi o meu, vou colocar. Ai, você escolheu o seu, Reis? Ai, ó, tipo assim, eu ouvi o barulho da tampa da Reis, só que eu não sei se é a tampa do shampoo ou se é a tampa do hidratante, porque tem um barulho, né? Ai, eu coloquei pouco para ele não ficar assim tão mole. Tô falando mole, mas os dois fazem a mesma função de ficar mole, então não tem problema. Então, ó. Nossa, acho que ficou legal. Agora a gente escolhe se a gente coloca talco ou se a gente não coloca. Eu já escolhi. O talco serve para se fazer bolhas grandes. Bom, gente, teve um pequeno probleminha com a outra câmera que a gente estava gravando e a gente trocou para essa. Então, tipo, se estiver um pouquinho diferente a imagem, não liguem. Então, tipo, vocês já viram se a gente colocou ou não colocou esse ingrediente.
gente, já viram se eu coloquei ou não. Se a Reis colocou um não, nossa, entrou uma coisa no olho, mas tudo bem. Bom, gente, agora, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha como eu tô ficando, gente. Eu amei essa cor. Achei que ficou bem bonita. E então, gente, agora a gente vai escolher. A gente coloca, glitter azul ou glitter rosa, ou se não coloca, ou se coloca os dois. Então, vamos ver. Vou colocar só um pouquinho. Eu vou colocar esse daqui, eu vou colocar só um pouquinho, porque depois eu vou colocar mais no final. Eu acho que não aparece tanto quando a gente tá fazendo a receita. Então, olha, gente. Não sei se tá vendo, mas olha. Eu vou misturar. Olha que bonito. Bom, gente, agora a gente já viu. A gente vai escolher se a gente coloca bolinha de isopor ou elástico ou não coloca nenhum dos dois. Então, a minha escolha é... Pronto, já falei pro pessoal minha escolha, Reis. Fala a sua aí. Ou mostra a sua, né? Gente, agora a opção... Já colocou o seu, Reis? Já. Beleza. Aqui tem bórax com água, só que a gente não tinha aquele negócio de colocar lá, mas aí foi aqui mesmo. Aqui tem bórax diluído na água, ou a gente pode escolher colocar água boricada. Então, a minha escolha é... Tipo, tudo um pouquinho. Meu Deus. Um pouquinho. Vixe. Ai, gente. Não, tá dando certo. Deu errado não, gente. Deu certo. Eu sou um pouco exagerada às vezes. Vou colocar tipo... Pera, eu vou pegar a tampinha do glitter pra saber quanto tá tipo... Será que a Reis colocou assim? Nossa, o meu já tá pegando consistência super. Tá fazendo alguns barulhos do pote batendo na mesa. Ou eu vou ter que trocar porque não tá dando consistência. O quê? A minha slime. Pode trocar. Vou trocar. Pode trocar. Ué, por que assim não tá dando consistência? Depois você fala o que você usou. Mas vamos... Tá. Parece paninho. Obrigada. A produção me deu um paninho pra secar aqui a mesa. Eu derramei, sou meio desastrado assim. Meio? Um pouco? Bastante. Ai, meu Deus. Eu vou pegar na mão porque tá difícil de mexer na mesa. Na mesa? Não, tipo, mexer deixei com a colher o pote na mesa, sabe? Por causa que... Não pegar na mão, mexer assim. O pote, não pegar na mão. Depois eu vou mexer na mão, tipo, sem ser o pote. Ai, contei demais. Tudo bem. Não, deu certo. Nossa, que legal. Aí, gente, pronto sim. Minha slime já está pronta, pegando na mão. Já deu como? A minha também já deu conta. Então eu vou fazer mais um pouco. Olha. Nossa, gente, ficou bem bonito. Bom, gente, agora lembra que eu tinha falado que eu tinha colocado esse glitter? Olha, gente, já tá o ponto aqui. Lembra que eu tinha falado que eu tinha colocado esse glitter? Eu coloquei pouco porque eu ia colocar mais agora? Então, chegou a hora. E lembra que eu não tinha colocado esse ingrediente? Vou colocar agora, só vou mexer o glitter primeiro. Eu decidi que eu... Acho que eu coloquei muito ativador. Ixi, não deu ponto? Tá dando. Ah, tá, beleza. Ai.
Aí quando eu falei não deu ponto, queria dizer que passou do ponto. Mas olha, gente, olha, estão ficando leves. Olha, esse ingrediente tá manchando. Peraí, ai que medo. Bom, gente, vou colocar só um pouquinho no dosuador. E aí, Reis, como tá ficando esse slime? Tá ficando boa? É, Mais ou menos. eu coloquei no ativador. Ficou dura? Não dura, mas tá boa, assim, de mexer. Mas não tá esticando. Não tá esticando? Não. Ai, Mas tá boa, assim. pra coloca um mexer. pouco mais de... Peraí, depois a gente vê, peraí. A Reis errou no ponto, gente. Acontece, né? Acontece. Vou coisar aqui. Olha. Ai, tô ansiosa por ver o que você colocou, Reis. O principal, eu acho que tipo, o principal que é o corante, pra ver se a gente colocou igual. Que aí fica bem parecido, tipo, né? Pronta? Peraí, deixa eu colocando mais um pouco desses ingredientes pra ficar mais legal. Ingredientes. Tá, vamos lá, vamos falar. Cola branca ou transparente? 1, 2, 3 e branca! Yes, já conseguimos essa. Agora espátula. Ah, é verdade. Espátula, dura ou espátula mole? 1, 2, 3 e dura! Sério, você escolheu a dura? Sim! Nossa, que legal! Ó, agora, corante azul ou rosa? 1, 2, 3 e azul! rosa. Ah, que pena! Tá, tudo bem. Agora, você colocou hidratante ou shampoo? 1, 2, 3, hidratante! Yes! Colocou esponja de barbear ou não colocou? 1, 2, 3 e coloquei! Você não colocou esponja de barbear? Não. Nossa, é por isso. Ah, tá, peraí. Ativador. 1, 2, 3 e bórax. Antes você tinha usado água boricada, né? Sim. Por isso que não deu ponto, Reis, porque você não usou espuma de barbear. Aí tinha que usar água boricada misturada com bicarbonato. Olha, gente, uma dica pra vocês. Se vocês não vão usar espuma de barbear na sua slime, não coloquem só água boricada, porque não vai dar o ponto. Coloca água boricada, coloca o bicarbonato diluído na água boricada. Então, a gente acertou o ativador, né? Mas Tem mais coisa. diferente. Tem mais coisa. Você colocou elástico ou bolinha de isopor? 1, 2, 3 e bolinha de isopor. Também. Ai, yes. Agora talco ou não? Colocou talco ou não? 1, 2, 3 e sim. Coloquei. Tá. Então, Tem mais coisa? O glitter. o glitter. Glitter azul ou rosa? 1, 2, 3 e Sim, azul. rosa. Ah, tudo bem. Vou combinar com a slime. Será que tem mais coisa? Não, né? Pera, deixa eu ver. Não. Não, só isso mesmo. Bom, gente, ó, vou mostrar a slime pra vocês. Gente, Então, a vou minha cordura, olha isso. colocar um pouquinho mais. Peraí, gente, vamos tirar essa caixa. Que agora a gente já viu aqui, produção. A sua ficou dura? Ah, você colocou bórax demais. Pior que eu não coloquei. Eu coloquei tampinha. Da água brincada. Ah, você colocou na tampinha da lubrificada, não coloquei, não pensei em colocar, mas tudo bem. Eu coloquei na tampinha do glitter. Mas olha, gente, a minha Nossa, tá eu sou muito esticando boa. bastante. Olha a minha. Ai, tadinha da sua. Acho que dá Então pra a gente só consertar. errou uma coisa. Não, Duas coisas a gente errou, né? O glitter e o corante. O glitter e o corante. E espuma de barbear. E a espuma de barbear. 3 coisas, gente. Nossa. Hoje, olha, nossa telepatia tá meio ruim nesse sentido. Mas, gente, sem combinar, a gente veio com os colares iguais. Olha que legal. Olha, gente, a minha tá grudando um pouco. Vou colocar mais um pouquinho de ativador. Ok, sabe? Um pouquinho. O meu não deu. Pô. Ai, tudo bem. Tadinha. Ó, gente, a gente vai tentar colocar... vamos tentar colocar pasta de dente na slime da Reis. E aí eu vou mostrar no meu Instagram se deu certo ou não. Falando no Instagram, me segue lá. Oi? A mãe tá falando aqui. Eu vou pegar lá. Ah, tá Mas bom. põe no Instagram, melhor. Tá, eu vou pôr no Instagram. Mas, gente, eu ponho no Instagram e vocês me seguem lá se vocês quiserem ver o resultado. O meu Instagram é Ana Laura A Camargo, tudo minúsculo e tudo junto. Então me sigam lá, tem várias fotinhas legais e eu vou colocar o resultado lá no Instagram e a foto dessa slime também. Nossa, arrebentou. Olha como
Ela tá muito boa. Eu acho que ela faz bolha. Mas talvez ela não faça. Olha a Reis quebrando tudo. Eu acho que é por causa da bolinha de isopor que eu acho que não vai fazer bolha. Ah, é verdade, por causa da bolinha de isopor talvez não faça bolha, mas talvez faça, né? Então, gente, esse foi o vídeo. Reis, adorei sua participação. Obrigada. Gente, se inscrevam também no canal da Reis. Fala o nome, Reis. Maria Clara Centinho. Isso. Então se inscrevam lá e beijinhos e tchau. Mua!